Bem pessoal, venho-vos falar de Ivo Lucas e porquê? Como sabem, ontem fiz vários vídeos sobre a Gala dos Sonhos, a Gala da Associação Sara Carreira, e em dois vídeos falei em que Ivo Lucas ia em excesso de velocidade e a 128 km por hora no momento do acidente que vitimou Sara Carreira, filha de Fernando Antunes e Tony Carreira, e falei também da emoção que se gerou tras o abraço de Tony Carreira e Fernando Antunes, mas principalmente a emoção que viveu o país inteiro ao ver o abraço de Fernando Antunes com Ivo Lucas. E porquê? Lá está, porque Ivo Lucas ia a conduzir o carro na altura do acidente que sofreu com Sara Carreira e que vitimou a jovem de 21 anos, e este acontecimento poderia ter gerado conflito entre o Ivo Lucas e a família Carreira, mas não. Muito pelo contrário, assim como a família Carreira agarrou nesta dor e transformou a Associação Sara Carreira em amor e sonhos e seguir para a frente com a vida e fazer homenagens constantes à filha, decidiram também agarrar neste acontecimento e não vê-lo, não ver o Ivo como culpado, nem ver o Ivo como o que levou a filha deles para longe, nada disso. Agarraram no Ivo, abraçam o Ivo, tratam o Ivo com amor, continuam a vê-lo como parte da família. E porquê? Porque a Sara gostava muito dele e porque estas fatalidades acontecem, eles têm noção disso. Claro que é uma dor e é horrível, mas têm noção que estas fatalidades acontecem e, como o Tony disse numa entrevista, podia ter sido ele atrás do volante. Neste caso foi o Ivo e não temos que o julgar por causa disso. E então é bonito ver esta demonstração de amor. E porquê é que eu venho falar disto agora? Porque agora, para além de Fernando Antunes ter abraçado Ivo Lucas, Tony Carreira também teve um momento bonito, um momento de ternura no final da gala para com o Ivo Lucas, e foi que acabou por abraçar o cantor que conduzia então o carro que vitimou a Sara Carreira, filha dele, no dia 5 de dezembro de 2020, há quase um ano. No final, então, desta gala, tivemos o tal momento marcante e emocionante com Ivo Lucas e Tony Carreira a darem um abraço. Está a passar aqui no vídeo para vocês poderem ver esse momento. Claro que é bonito e emocionante porque é bom ver que, apesar de Sara ter morrido e não estar cá, eles têm este carinho para com o homem que a filha tinha escolhido para estar ao lado dela naquela altura, com quem partilhou muitos momentos e quem decidiu amar e quem decidiu respeitar e viver aqueles sonhos que ela estava a viver na altura. Assim que é bonito eles estarem a respeitar isso. Assim que é isto, pessoal, e até ao próximo vídeo. Thank you.